Deixa eu só tomar um café aqui. Fala aí, tudo bem? Eu me chamo Renato Castro, para quem ainda não me conhece, e hoje eu dei uma passadinha rápida aqui para, primeiro, te desejar feliz ano novo, né? Nós estamos no começo de 2020, então que você tenha um ano muito louco, muito bom para você, cheio de experiências novas, é o que vale, tá? Aprendizados e por aí vai. E na verdade eu passei aqui porque no final do ano a gente foi passar alguns dias no interior de São Paulo. E não era ideia montar nenhum vídeo, nada disso. Porém, eu fiquei fazendo algumas cenas com a câmera na mão. Gostei dessas cenas. Cheguei aqui assistindo elas, né? Falei, pô, por que não montar um videozinho rápido pra galera que acompanha o nosso trabalho ver como foi o nosso final de ano. Ver se foi parecido com você que tá aí, né? Na verdade, se você tem criança, se você passou num sítio com criança, vai ser muito parecido com o nosso. Então fiz um compilado de imagens, quero te convidar a assistir. Ficou bem bacana, eu apareço ao longo do vídeo só para contextualizar, né? Porque senão vai ficar um monte de imagens jogadas, uma vez que não foi pensado como vlog, pensado como filme. Então eu só contextualizo aí ao longo do vídeo, apareço aqui da produtora mesmo de vez em quando, mas tenho certeza que tem umas imagens bem lindas, dá para entender como foi, né? O quanto foi alegre o nosso final de ano, e espero que o seu também. E assiste aí, vê o que você achou. Daqui a pouco eu volto. Faz assim, ó. Faz. Você tá Faz brabão? cara de mal. Você tá brabão? Assim, ó. Fala aí, olha eu aqui de novo. Meu, você viu que legal? Cada imagem bacana, o pôr do sol, coisa maravilhosa. Eu fiquei brincando lá, né, com o estabilizador, com as câmeras. Então, gostei e resolvi fazer um vídeo. Mas eu queria chamar a atenção para outra coisa. Você viu a energia da criançada, meu? Caramba, isso que eu coloquei no vídeo não é nem 10% do que eles fizeram. E eu adoro, assim, na verdade eu acho que crianças no ambiente é fundamental porque traz uma alegria, uma energia positiva que é inexplicável. Outra dúvida que eu tenho, pensando aqui comigo, foi assim, pô, o que a galera que está assistindo esse vídeo agora prefere? Passar o ano novo, a virada de ano, em um sítio, uma chácara, que teoricamente é mais calmo, ou na praia, que é teoricamente mais muvucado? Responde aqui pra mim, por favor, o que você prefere, sítio ou praia? E continua assistindo, porque ainda não acabou. Aliás, parecia até que ia cair o mundo, dá uma olhada. Meu, você viu? Virou o tempo um dos dias lá, parecia que ia chover
demais, demais, demais. Acabou que nem choveu naquela hora, pelo menos. A gente ainda acabou conseguindo levar as crianças no parque, porque tava sobrando energia para eles, né, na verdade. Então a gente precisava sair de dentro de casa ali um pouco. Brincamos bastante na piscina dias anteriores, aí precisava dar uma voltinha com eles. Fomos no parque, eles gostaram bastante, era comida pro pato lá, pras aves, né? E depois voltamos para casa. É o último bloco aí dessa série de imagens. Agora eu acredito que eu deixei o mais legal pro final. A última parte desse vídeo para um pai coruja que nem eu ficou sensacional. Deixei o luau, vamos chamar assim de luau, para você assistir. Bem bacana. Também tem algumas cenas de uma fogueira com marshmallow, que nós assamos marshmallow na fogueira. Já fez isso com a criançada aí da sua casa? Pegar, acender uma fogueirinha, né, uma churrasqueirinha e assar marshmallow no espeto? É muito bacana, a criançada adora e eu recomendo. Isso é coisa da Fernanda, que não tá aqui agora para falar, mas é a ideia dela, tá? Espero que você tenha gostado, assiste até o final, tem uma surpresinha bem bacana, um luauzinho sensacional, bem, qual é a palavra? Bem carismático. Espero que você goste, muito obrigado, mais uma vez um ótimo ano para você e se não é inscrito, se inscreva no canal, eu tenho aparecido um pouquinho mais, dá o like no vídeo, compartilha, tudo isso ajuda a gente. Um beijo, um abraço, me dá um abraço, e tchau! I know that you are having a hard time right now. That everything seems to crumble around you. I know that you feel all alone in this world, but you have to put your trust into us, and we will help you through, 'cause we only want what's best. Johnny, yes, Papa. In the sugar, no, Papa. No, Papa. Open your mouth.